eu vou continuar o programa. Eu tenho já as imagens da polícia trabalhando hoje de manhã? Tenho, tá aí na tela, ó. Foram deflagradas duas operações nos estados da Bahia e do Mato Grosso, mas que tiveram as investigações iniciadas em Minas Gerais. Os fatos aconteceram em Minas Gerais. E uma dessas operações, os fatos aconteceram na nossa área de cobertura, na cidade de Visconde do Rio Branco, na Zona da Mata. E é justamente essa operação que nós vamos abordar aqui. Você vê aí a Polícia Civil com o GAECO, com o Ministério Público, atuando juntos hoje pela manhã. E o que aconteceu aí foi o seguinte: a Polícia Civil recebeu uma denúncia, aliás, uma não, várias denúncias, de que um homem estaria usando uma rede social para assediar crianças. Essas crianças teriam de 5 a 12 anos de idade. Como que ele fazia? Ele criava perfis falsos de meninos e meninas e caçava as vítimas ali na rede social, sempre crianças. Depois que ele conseguia a confiança dessas vítimas, ele praticamente as obrigava a enviar materiais pornográficos para ele. Um absurdo sem tamanho, né? Então a polícia investigou, e na verdade essa operação foi ontem, tá? Eu falei que foi hoje, não, foi ontem. Foi ontem e foi divulgada hoje. E aí, em parceria com o Ministério Público, foi feita a prisão desse cidadão. Ele estava numa cidade do interior da Bahia. E quer saber mais? A polícia não descarta a possibilidade de que outras pessoas também estejam por trás desses crimes. Põe a reportagem no Cidade. Foram 4 meses de investigações para que a Polícia Civil de Minas Gerais conseguisse apontar quem seria o suposto abusador virtual. Um homem de 42 anos que usava a internet para ter acesso a fotos e vídeos de crianças nuas. Um investigado por crimes sexuais que teria feito pelo menos 15 vítimas em Visconde do Rio Branco, na Zona da Mata. Nós empreendemos uma sofisticada investigação que foi possível, mediante ela, identificar esse investigado. Tudo começou quando a mãe de uma das vítimas procurou a delegacia da cidade. Além de relatar o que a filha havia passado, a mulher ainda entregou as mensagens enviadas pelo homem. Com o inquérito aberto, familiares de outras crianças assediadas também começaram a aparecer. Elas ainda não sabiam que quem estava por trás das contas seria o mesmo homem. As investigações apontaram que o homem usava o Instagram para assediar as crianças. Os alvos dele eram, na maioria, meninas com idades entre 10 e 12 anos. De acordo com a Polícia Civil, o suspeito teria chegado à primeira vítima, moradora de Visconde do Rio Branco, de forma aleatória. Mas, a partir daí, ele passou a analisar o círculo de amizades da menor para chegar a outras garotas. Em uma das contas que os investigadores tiveram acesso, o homem seguia quase 130 crianças. São garotas, crianças que têm amigos da mesma idade, mesmo colégio, e se seguem mutuamente nas redes sociais. Então, ele começou a seguir essas mesmas crianças nas redes sociais. Então, esse foi o modus operandi dele, e calhou de ser realmente em Visconde do Rio Branco essas pessoas, né? A forma de agir seria a mesma em todos os casos: uma aproximação com o objetivo de fazer amizade. Quando o suspeito conseguia conquistar a confiança das vítimas, ele dava início à prática dos abusos. Ele se aproximava dessas crianças, né, demonstrando rotina semelhante, os mesmos gostos, e começava sempre uma conversa inocente. Até que essa conversa inocente evoluía para começar elogios, né, elogios começavam a virar indecorosos, linda, princesa, coisa nesse sentido, e começava realmente aí a tentar, de certo modo, seduzir essas crianças. E logo a Polícia Civil de Minas Gerais conseguiu identificar o homem, morador de Jequié, na Bahia. Era de lá que ele se dedicava a procurar as vítimas pela internet. Para isso, o homem criava diferentes contas nas redes sociais. Começamos a estabelecer contato com a Polícia Civil da Bahia. A gente precisa enaltecer que também a 9ª Coordenadoria Regional de Polícia Civil de Jequié, na Bahia, que nos deu total apoio. E junto com as confirmações que essa unidade da Polícia Civil da Bahia, a gente conseguiu realmente chegar ao endereço, tá, desse suspeito que hoje figura de fato como investigado, inclusive atualmente preso. Depois que a Polícia Civil solicitou à Justiça o mandado de prisão contra o investigado, o Ministério Público de Minas Gerais decidiu entrar no caso. Uma operação com o GAECO, Grupo de Atuação Especial de Repressão ao Crime Organizado, foi montada. O criminoso foi detido em casa. Nós representamos pelo mandado de prisão
desse investigado. A gente representou com mandados de busca e apreensão e de apreensão e acesso a qualquer aparelho eletrônico ligado a esse investigado. O GAECO, aqui de Minas Gerais, junto com o apoio do GAECO da Bahia, acabou efetivando essas representações, nós cumprindo esse mandado de prisão em Jequié, na Bahia, dando buscas domiciliares aí na residência do nosso investigado. A Operação Prima Blindagem foi desencadeada com o auxílio do GAECO do Estado da Bahia, do NERCA, Núcleo Especializado em Repressão a Crimes contra Crianças e Adolescentes no âmbito virtual, e de investigadores de delegacias de atendimento à mulher dos dois estados. O objetivo da ação foi coletar elementos que pudessem comprovar a prática dos crimes. Além disso, a Polícia Civil de Minas Gerais vai apurar se outras pessoas agiram com o investigado. Nós precisamos identificar mais vítimas, colher mais provas sobre essas vítimas e, sobretudo, saber se ele trabalha isoladamente ou se há uma rede com ele de apoio. Do mesmo jeito que, quando o inquérito foi aberto, as vítimas foram aparecendo, agora que o cara foi preso e que o caso veio à tona, certamente outras vítimas vão aparecer também. E sabe o que é o pior? Não é a primeira vez que eu mostro esse tipo de criminoso aqui e nem vai ser a última. Esses caras estão por toda a parte, esses covardes, esses maníacos estão por toda a parte atacando aí de forma covarde pelas redes sociais as nossas crianças. É o que eu sempre digo para os pais, vamos ficar alerta. Celular, rede social para criança tem que ser muito bem monitorado, porque os criminosos, as pessoas com más intenções, estão por toda a parte. A polícia fez o trabalho dela muito bem feito, o GAECO também participando aí da formalizando essa denúncia já feita anteriormente pela polícia e agora no cumprimento desse mandado de prisão. Que assim seja. Thank you.